Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Às 18 horas e 58 segundos do dia 15 de fevereiro de 2022, vamos declarar abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Dada a verificação do quórum, informo a presença de 15 vereadores nesta sessão plenária com a ordem do dia. Não há projetos aptos à discussão nesta noite. Encerrado o espaço de discussão de projetos. Passamos à apresentação e deliberação de requerimentos. Ops. Requerimento número 03, de autoria do vereador Gilberto do Amarante. Eu vou passar a palavra para o vereador, autor do projeto, para que em 5 minutos nos explique sobre ele. Boa noite, senhores vereadores. Boa noite, presidenta, vereadora Clarice, presidente, vereadora Clarice. Aos demais que estão nos assistindo, o Diego, presidente do sindicato. Este pedido de informação, presidente, ela está relacionado às questões que nós já debatemos aqui na casa. Relacionado a informações das providências que estão sendo tomadas pelo Executivo e que tragam para nós, aqui na casa, então, no passar do seu tempo, que o Executivo tem, então, para nos fornecer, baseado nas discussões, nos departamentos de saúde, dos quais nós discutimos muito nesta casa. Eu vejo que hoje, ontem ainda, eu assisti a sessão em casa, foi discutido a questão do posto do 1º de maio, até eu depois até questionei o pastor Davi se em algum momento funcionou lá no primeiro os dois postos que não funcionaram, então foi... Quando abriu o posto que está funcionando hoje, fechou aquele que estava em funcionamento anteriormente. Então, são informações que eu... que depois, trazendo aqui, a gente vai debater mais nesta casa, nesta Câmara de Vereadores. Muito obrigado, senhor presidente. Então, a palavra está à disposição dos senhores vereadores pelo tempo de até 3 minutos para manifestações individuais antes de colocar em votação. Se nenhum vereador quiser fazer uso da palavra, coloco então em votação o requerimento número 03/2021. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Muito bem. Todos os vereadores permaneceram sentados de acordo, então, com o requerimento número 03. Não havendo mais manifestações, colocamos em votação, já foi colocado, não é? Encerrado o espaço, então, de requerimentos. Passamos agora ao espaço de apresentação e deliberação das moções. Moção número 01, de autoria do vereador Juliano Luiz Baumgarten, bancada do PSB. Uma moção de protesto. Passo a palavra, por até 5 minutos,
para o vereador proponente. Senhora presidente, colegas vereadores, vereadora, Clarice, imprensa aqui presente, presidente do SISMUF, cidadãos, servidores desta casa, pessoas que nos acompanham pelas redes sociais da Câmara de Vereadores. Bom, então eu trago nesta noite uma moção de protesto ao novo modelo que foi cunhado e na virada ali do ano finaleira foi imposto. Nós fizemos um trabalho árduo e intenso, cito principalmente meu colega Gilberto Amarante, que estivemos em diversos movimentos contra o modelo do pedágio que se avizinhava, um modelo que custaria muito caro, muito, e que tinha empecilhos. Os dois principais eram a outorga, que o que era? Que era a caução do Estado, era uma forma de garantir um recurso para ficar, e também a trava do deságio, que era 25%, que o que, que fazia isso? Limitava o desconto, ou seja, o valor da tarifa. Então, fizemos diversas manifestações, diversas reuniões regionais, movimento lá na frente do Piratini, mas eis que então o nosso governador nos deu um presente, literalmente um presente grego. Ele atendeu a população, tirou a outorga, tirou a trava do deságio e ele acrescentou mais um elemento. Um elemento então chamado que é a conta de aporte à subscrição adicional do capital registrado. Que, o que, que é isso? Uma outorga 2.0. Eu elimino a outorga, libero a trava, mas crio outro mecanismo. E quando eu crio esse mecanismo, encarece, leva a uma taxa exorbitante, o legítimo roubo à população. Porque da forma como que está para sair, como saiu o edital, nós vamos pagar R$ 9,25 o pedágio. Se nós formos pegar, partindo do pressuposto de Farroupilha até Porto Alegre, e de volta, as quatro viagens, vai custar R$ 37,00. Ou seja, um valor absurdo, um valor exorbitante. Então, o que, que essa moção ela vem? Ela vem a protestar contra esse formato, pedindo o cancelamento desse edital, pedindo que seja retirado essa conta de aporte, que é o quê? O Estado quer lucrar com o pedágio. Eu falava com o Duílos, a gente discutiu várias vezes sobre a questão dos pedágios. O Estado não tem que ganhar dinheiro com o pedágio. O Estado devia ter feito o seu papel e conservado as vias. Mas o que, que se fez? Se fez aquela lógica neoliberal, se deixou levar a um nível de defasagem, a um nível onde que as coisas não andaram, para o quê? Para botar ali, vender. Então, o Estado já vai receber todos os tributos, ICMS, enfim, todos que estão ali previstos. E com isso, não é só apenas uma tarifa que vai ser paga, vai impactar no custo da vida de todos, do Pedro, do Paulo, do João, da Maria. Como que vai impactar? Vai impactar quando nós comprarmos algum alimento, mantimento, remédio. A própria gasolina, a gente já está pagando um valor absurdo. E vocês acham que não vai reajustar na gasolina quando chegar à praça de pedágio? Claro que vai. E fora tudo aquilo que a gente falava, as questões relacionadas à garantia, à segurança jurídica de que as coisas vão acontecer. Além do mais, uma concessão fabulosa, absurda, de 30 anos, ou seja, que vai envolver diversas gerações, diversas. Não é 3 meses, não é 3 anos, são 30 anos. Fora todas as pesquisas que já mostram que o Estado do Rio Grande do Sul, eu solicito depois o espaço de liderança. Todas, fora isso, que nós temos pesquisas que já mostram que o Rio Grande do Sul vai estagnar. Ou seja, nesse edital prevê que tem que passar um número X de veículos por ano. Se não passar esse número anualmente, vai ter reajuste. Quem que vai pagar? Vocês acham que o governo do Estado vai puxar algum dinheiro do bolso para pagar essa diferença?
Não, vai sair do bolso do contribuinte. Agora inicia o seu espaço de liderança, vereador. Obrigado, senhora presidente. Vai fazer o quê? Vai encarecer. Então, isso mostra o quê? Um plano mal feito, mal organizado, com uma vontade estrondosa de colocar na prática, e que alguém vai ganhar. Só que quem mais vai ganhar não é a população, é quem detém a concessionária, que vai ter lucro. Ter lucro. E a população o quê? Mais uma vez pagar a conta e fica penando. Então é um absurdo isso, esse modelo que está posto, não dá para aceitar. E nós precisamos de uma forma unânime, sem olhar para partido, sem olhar para ideologia, se unir contra esse retrocesso. Contra esse, literalmente, esse pedágio do mal do leite. Bom moço, boa fala, fala fácil, mas no ímpeto lá o quê? Não está preocupado com o povo gaúcho. Está preocupado com a caminhada dele à presidência da República. Senhor governador, queria vergonha na sua cara. Isso aqui é um roubo à população. Um roubo, uma afronta com os direitos constitucionais, um dele, o direito de ir e vir que está privando. Eu estive também na semana que se findou em Bento Gonçalves, numa audiência, numa reunião regional, onde tivemos presenças de diversas autoridades e se discutiu muito. E lá foram apresentadas alternativas a essa questão do pedágio. E o discurso lá que estava lá na SIC de Bento era unânime. Ninguém era contra o pedágio, mas sim contra o modal, contra esse formato. Todo mundo cita Santa Catarina. Eu tenho alguns dados aqui só para elucidar, só para ilustrar para vocês terem noção da vergonha que está posto isso. Santa Catarina, o pedágio custa de 4 a 5 centavos por quilômetro. Esse aqui vai custar 14 centavos o quilômetro. 14 centavos o quilômetro. Ou seja, 3 vezes a mais. Então, é um absurdo. Então, o que que se precisa ser feito? Cancelar esse edital. O próximo, não colocar essa conta de aporte. De novo, o Estado não precisa lucrar com isso. O Estado não precisa ganhar. O Estado tem que achar uma forma, já que foi ineficaz, que foi ineficiente, achar uma forma de resolver esse problema. E não, mais uma vez, terceirizando, botando a culpa, botando a responsabilidade no bolso do cidadão. Então, o que que é preciso? Obrigado. Com a retirada da conta aporte, pode diminuir 40% o valor. Se adotar a modalidade free flow, que infelizmente não é regulamentada aqui no Brasil, pode diminuir até mais 15%. Que é o quê? Que é um passe rápido, fácil, e que ajuda no, na questão de facilitar tecnologia. Então, lá também foram apresentadas algumas ideias, como, por exemplo, uma formulação de uma política, uma parceria público-privada, um controle online de arrecadação, maior transparência, porque até então não se vê em nenhum momento prestar contas, transparência, criação de um conselho de usuários. Quem que vai fiscalizar isso? Onde que a sociedade civil está incluída, imbuída? Não, a gente não vê. Então, o que que acontece? É uma conta absurda, exorbitante, e agora nós precisamos o quê? Pegar junto e tentar, mais uma vez, evitar esse retrocesso que o governo Leite está causando a toda a população. Então, eu quero solicitar que meus colegas vereadores, vereadores subscrevam para nós termos mais força. É um assunto importante para a nossa cidade e para a nossa região. É uma moção, talvez não resolva nada, mas é um movimento. E o movimento precisa ser feito. E nos próximos dias estaremos, né, vereadora Amarante, vendo formas de tentar mobilizar a galera da região de novo para tentar não aceitar isso. Chega de retrocesso, chega de pagar conta. Fala mansa, fala bonita, já tem que chegar. O que nós queremos é o quê? Um preço justo, justo e garantia de que as coisas aconteçam. Era essa a minha manifestação, senhora presidente. Encerrada, então, a fala do vereador proponente. A palavra está à disposição dos senhores vereadores pelo tempo de até 3 minutos para manifestações pessoais. Com a palavra, o vereador Amarante. Vereador Juliano,
é uma vergonha, realmente uma vergonha o que o governo do estado faz. Na verdade, ele nos engana quando ele tira o valor de outorga e o travamento do deságio e coloca, então, este novo conceito para nos colocar. Então, ele coloca em nós, principalmente nós, que tivemos em várias reuniões, em várias conversas, em várias tratativas com pessoas do governo do estado e com demais entes políticos, para baixar o custo, nós, de uma certa forma, nos damos por vencido que o pedágio vai ser uma realidade aqui na nossa região, no Rio Grande do Sul. Mas o valor, aí então nós pagarmos o pedágio mais caro do Brasil, isso realmente é um retrocesso para o Rio Grande do Sul. Não sei qual é a, qual é a política que os nossos governos gaúchos pensam que, tendo o pedágio mais caro, vai trazer desenvolvimento para o nosso estado, ou para a nossa região, ou para a nossa comunidade. Vocês, Maurício, que transportam, que usam essa estrada aqui, vão estar pagando 9 mais 9, 18, 40 reais por viagem cada ida a Porto Alegre? Então, aonde que vai ser jogado este valor? Então, lá atrás, como eu já disse, que nós éramos contra o pedágio pela questão da outorga e o deságio, o governo nos chama de palhaço e diz que tira o valor da outorga e deságio, e agora coloca este outro elemento para fazer caixa para o governo do estado. Então, assim, eu peço, sim, mais uma vez aqui, apoio ao nosso executivo municipal, que se envolva, nosso prefeito, que é o presidente da MESN, que se envolva nesse processo e também lute por nós todos, pela comunidade, pelas pessoas aqui da Serra, para que o governo do estado desista, principalmente destes 40% que ele está agregando a mais para fazer caixa para o estado, com o nosso dinheiro. Gente, nós vamos estar pagando as manutenções de nossas estradas, que hoje, recentemente, o governo desembolsou aí valores significativos e que ajustou, que arrumou as nossas estradas, e que aí não precisará mais fazer isso, tirar dos cofres do estado, porque nós vamos estar pagando o pedágio. Então, que seja justo esse valor e que não faça caixa para o estado em cima da nossa região, em cima do dinheiro que vamos estar pagando depois por 30 anos, que esses 40% que ele está colocando lá no caixa, nós vamos ficar só com a conta sem receber uma obra sequer aqui na nossa região. Muito obrigado, senhor presidente. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Se mais nenhum vereador quiser fazer uso da palavra, colocamos em votação... Pastor Davi. Ah, então, o pastor, com a palavra, o pastor Davi. Boa noite, senhora presidente, boa noite, senhores vereadores. Só pedir para subscrever, então, essa moção de apoio do nosso vereador Juliano. Muito obrigado. Também subscrevo, presidente. Muito bem. Então, colocamos em votação a moção número 01. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os senhores vereadores que subscreveram a mesma. Todas as bancadas subscreveram? Sim. Certo. Então, subscrito por todas as bancadas. Encerrado o espaço destinado às moções. Agora passamos ao espaço de comunicação de liderança, pelo tempo de até 3 minutos, para manifestações sobre ações da bancada ou bloco parlamentar. Com a palavra, o líder de bancada. Não havendo manifestações, está encerrado o espaço de liderança. Passamos ao espaço de explicação pessoal dos vereadores, pelo tempo de 2 minutos, para falar de ação do seu gabinete ou assunto de interesse coletivo. Com a palavra, o vereador. Não havendo manifestações individuais, está encerrado o espaço de explicação pessoal. Bem, espaço do presidente pelo tempo de 5 minutos para avisos e informações. Eu apenas gostaria de fazer uma modificação num dos avisos que a gente deu ontem.
Eu disse que a semana que vem nós marcaríamos uma reunião com todos os vereadores. Mas eu já vou deixar, combinando com os senhores, marcado para a semana que vem a reunião que nós precisamos ter com todos os vereadores. Se os senhores concordarem, nós podemos fazer essa reunião na terça-feira após a sessão. Os senhores concordam? Mas nós temos já reunião com a da mesa diretiva. Pode ser terça que vem? Pode ser? Pode ser, então, marcado reunião com todos os vereadores para terça que vem após a sessão. Certo, senhores? Então, encerrado o espaço do presidente. Nada mais a ser tratado nesta noite. Declaro encerrado os trabalhos da presente sessão ordinária. Boa noite a todos. Obrigado pela presença. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.